Então, vamos sentar confortavelmente, coluna reta, palma das mãos sobre os joelhos ou voltadas para cima. E vamos tomar três respirações profundas, inspirando pelo nariz amor, felicidade, misericórdia. Vamos reter o ar um pouco. Vamos liberar pela boca medos, ansiedades, preocupações. Então vamos começar nossa respiração consciente. Vamos visualizar à nossa frente uma Merkaba dourada, tão grande quanto a nossa casa, nosso país, nosso planeta. E nós somos uma coluna de luz branca dentro desta Merkaba. Vamos visualizar agora uma outra Merkaba, tão grande quanto a nossa Merkaba. E dentro desta Merkaba, vamos iluminar as letras Kafe, Tet. Kafe correspondente ao Sol, Tet correspondente ao signo de Leão. Fecham os olhos. A luz contida nessas letras se funde numa única luz, numa única energia, que sai pelo pico superior da Merkaba que está à nossa frente. Vem na direção da nossa Merkaba, desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça e ilumina nosso cérebro. Vamos procurar expandir essa luz até aparecer essas letrinhas Kafe, Tet. Essa luz ela desce para o coração, ilumina o coração, desce até o fígado. Ilumina o fígado. Sobe para o coração, ilumina o coração. Sobe para a cabeça, ilumina o cérebro. Coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, e sai. Essa luz ela sai pelo alto da nossa cabeça, formando um enorme chafariz de luz prateada e branca que envolve toda a nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com um escudo de proteção para todo o mês de Ava. Vamos visualizar agora uma nova Merkaba à nossa frente, tão grande quanto a nossa Merkaba, e dentro desta Merkaba, vamos iluminar as letras. He, Vaf, Yud, He. E as vogais associadas. Fecham os olhos. A luz contida nessas letras se funde numa única luz, numa única energia, que é atraída pela nossa Merkaba, desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça e ilumina o nosso cérebro. Re, Vaf, Yud, Re. Desce até o coração, ilumina o coração. Desce até o fígado, ilumina o fígado. Sobe para o coração, ilumina o coração. Sobe para a cabeça, ilumina o cérebro.
desce para o coração, ilumina o coração, desce para o fígado, ilumina o fígado. Vamos pegar essa luz, Re, Vaf, Yud, Re, que é o nosso tetragrama, e vamos dizer três vezes, Ha, U, I, Ha. Mais uma vez, Ha, U, I, Ha. Mais uma vez, Ha, U, I, Ha. Essa luz sobe para o coração, ilumina o coração. Sopra a cabeça, ilumina o cérebro. Coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro. Sai. Essa luz ela sai pelo alto da nossa cabeça, formando um enorme chafariz de luz prateada e branca que envolve toda a nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com a energia de proteção para todo o mês de Av. Vamos visualizar agora uma nova Merkaba à nossa frente, tão grande quanto a nossa Merkaba. E dentro desta Merkaba, vamos iluminar as letras Bet, Tet, Hesh, Tzad, Tav, Gimel e os algoritmos de Metatron associados a essas letras. Olhem essas letras e esses algoritmos, fecham os olhos. A luz contida nessas letras se funde numa única luz, numa única energia que sai pelo pico superior da Merkaba que está à nossa frente, é atraída pela nossa Merkaba. Essa energia desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça e ilumina nosso cérebro. Desce para o coração, ilumina o coração. Desce até o fígado, ilumina o fígado. Sobe para o coração, ilumina o coração. Sobe para a cabeça, ilumina o cérebro. Coração, cérebro, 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 e sai. Essa luz ela sai pelo alto da nossa cabeça, formando um enorme chafariz de luz prateado e dourado que envolve toda a nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com a energia necessária para eliminar qualquer sentimento de complacência e negligência. Essa energia nos conecta com a capacidade de sairmos vitoriosos em todos os nossos empreendimentos. Nos conecta com o sentimento de perseverança, persistência no mundo físico, família e trabalho, e principalmente no caminho espiritual, superando todas as barreiras. Vamos visualizar agora uma nova Merkaba à nossa frente, tão grande quanto a nossa Merkaba, e dentro desta Merkaba vamos iluminar esta trança do nome de Deus Yud He Vav He com as letras P Vav Yud. Então, da direita para a esquerda temos Yud Vav Dalet P He He Vav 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 Yud He He. Fecha os olhos. A luz contida nessas letras se funde numa única luz, numa única energia que sai pelo pico superior da Merkaba que está à nossa frente, vem na direção da nossa Merkaba, desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça e ilumina nosso cérebro. Yud Vav Dalet P He He Vaf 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 Yud He He. Olhem essas letras iluminando o nosso cérebro. Essa luz desce para o coração, ilumina o coração. Desce para o fígado, ilumina o fígado. Esta luz que se encontra no fígado, repleta de
eletromagnetismo e gravidade, dissipa toda a raiva. Essa luz sobe para o coração, ilumina o coração, sopra a cabeça, ilumina o cérebro. Coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, e sai. Essa luz, ela sai pelo alto da nossa cabeça, formando um enorme chafariz de luz prateada e branca, que envolve toda a nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com a energia necessária para derrotar essa raiva antes que ela nos derrote. Dissipando essa raiva, vamos retirar a raiva e o pensamento de dependência. Essa raiva no fígado impede que possamos cocriar nossa existência, pois a raiva atrai o medo, e o medo, ele precisa ser transmutado em amor. Todo medo transmutado em amor transmuta automaticamente toda a raiva em amor. Vamos visualizar agora à nossa frente uma nova Merkaba dourada, tão grande quanto a nossa Merkaba. E dentro desta Merkaba, vamos iluminar as letras Lamed, Tet, Bet, Lamed, Aleph, Vav, Nun, Het, Bet. E as vogais associadas. Olhem essas letras, fechem os olhos. A luz contida nessas letras se funde numa única letra, ou numa única luz, uma única energia, que sai pelo pico superior da Merkaba que está à nossa frente, é atraída pela nossa Merkaba. Essa luz, ela desce por essa coluna de luz branca até a nossa cabeça e ilumina nosso cérebro. Essa luz desce para o coração, ilumina o coração. Desce para o fígado, ilumina o fígado. Sobe para o coração, ilumina o coração. Sobe para a cabeça, ilumina o cérebro. Coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, coração, cérebro, e sai. Essa luz, ela sai pelo alto da nossa cabeça, formando um enorme chafariz de luz prateada que envolve toda a nossa Merkaba, imantando e magnetizando nossa aura com a energia necessária para que tenhamos êxito em todos os empreendimentos da nossa vida e desta forma sermos um ser de sorte. Vamos formar um círculo. No centro deste círculo encontra-se o planeta Terra. Vamos projetar do nosso terceiro olho um raio de cor violeta que envolve todo o planeta. Este raio transmuta toda a energia da raiva, do medo em amor. Este raio que envolve todo o planeta e cada um dos seres deste planeta cria esta super atmosfera de proteção para todo o mês de Ave, imantando e magnetizando o campo energético do planeta e de cada um dos seres que nele habitam. Um escudo de proteção contra eles mesmos, uma proteção contra nós mesmos, contra a nossa intolerância, que pode ser influenciada por tudo que ainda temos que aprender. Vamos ter paciência,
Estamos caminhando, estamos aprendendo, estamos compartilhando, estamos ensinando a não termos mais raiva em nossos corações. Estamos aprendendo também a transmutar toda essa raiva em amor, sabedoria, misericórdia, para que sejamos um único amor incondicional em nossos corações. O um é o todo. Vamos pedir a Metatron e Sandalfon que se apresentem. E vamos pedir sabedoria, sabedoria, sabedoria a Metatron. Vamos agradecer por todas as bênçãos já recebidas. Bênçãos que fazem com que continuemos nosso trabalho de doação e de expansão da nossa consciência. Vamos pedir a Sandalfon que encaminhe nossas preces aos deuses do universo, para que cada um dos seres deste planeta consigam dissipar a raiva de seus corações, de forma que o planeta como um todo possa viver com a energia do amor incondicional. Vamos tomar 3 respirações profundas, mexendo nossos pés, mexendo nossas mãos, abrindo nossos olhos.